Telespectador amigo, boa tarde. Estamos no ar com o programa Palavra Aberta hoje, exatamente quarta-feira, 11 de outubro de 2017, véspera de feriado. TV Assembleia 16.1 em HD Alta Definição. Também em Alta Definição nós estamos na Sky, lá o canal é 316.1. Também em Alta Definição na NET, são as opções da TV Assembleia, além da Rede Mundial de Computadores, endereço eletrônico tvassembleia.org. Reprise do programa Palavra Aberta é exatamente às 10 horas da noite ou 22 horas, como alguns preferem. Produção do programa Palavra Aberta de Débora Rocha e Márcio Gleu. Tema do programa de hoje, CNH digital. O futuro chegou, já é uma realidade. O lançamento foi ontem, né, dia 10, no estado de Goiás, aqui no nosso querido estado do Piauí. A previsão é já no mês de janeiro de 2018 ou, no mais tardar, em fevereiro. Mas quais as vantagens da CNH digital? Quem tem a CNH tradicional pode optar pela mudança. Como deve fazer? Quem vai nos responder é o Sandro Alves, ele que é o diretor de habilitação do Departamento Estadual de Trânsito, DETRAN, aqui do nosso querido estado do Piauí. E é com ele que nós começamos o programa Palavra Aberta a partir de agora. Boa tarde, diretor. Boa tarde, Jefferson. Boa tarde a todos os telespectadores da TV Assembleia. Então não é o Blade Runner nem um filme futurista, não, né? Já é uma realidade. Não, realidade. Hoje a tecnologia está a passos largos e o DENATRAN não deixou por menos estar acompanhando essa realidade hoje. E o que vem a ser a CNH digital, a tão comentada, né? Certo. CNH digital hoje é uma opção, não é uma regra que se impõe ao usuário, é uma opção que o condutor vai ter, em alguns casos específicos, no caso de extravio da CNH, ou roubo, furto da mesma. Acontece que hoje, quando você está sem a mesma, a CNH para conduzir o veículo, se você não portar a CNH, você vai receber uma multa leve, 3 pontos na carteira. O valor? E mais R$ 88 para poder desembolsar, para pagar a multa. E está quanto hoje uma segunda via? Ainda existe? Segunda via ainda existe, R$ 80. Olha, eu me lembro que uma vez eu fui... Foi assalto mesmo, assaltado, não aqui lá em Recife. Uhum. E dentre esses vários documentos, a outra CNH, eu tive que pagar uma taxa também. Exatamente isso. E com a CNH digital, essa burocracia vai diminuir, porque você vai estar portando ela no teu smartphone. Sim. E ali naquele momento que você precisar se deslocar, você está em viagem, em trânsito com a família, alguma coisa parecida, e você não vai ficar refém de esperar uma segunda via da CNH, a CNH impressa, né? Certo. No caso, a tradicional. Então, você baixa ela no smartphone, pelo site do DENATRAN, você faz um cadastro e o DENATRAN te envia por teu e-mail, disponibiliza uma senha. Certo. E com essa senha você tem a opção de estar baixando ela sempre em outros smartphones, outros, né? Porque pode ter um sinistro com o seu, mas... Isso, exatamente. Agora, caso você mude de smartphone, você tem que avisar o DENATRAN para ele bloquear aquele teu smartphone, certo, que ele é diretamente para aquele... Para uma finalidade só. Certo. Então, você pode seguir viagem, não tem esse transtorno de estar fazendo um BO, aquela coisa toda, correndo até o DETRAN. Hoje você baixa ela no teu aplicativo ou no teu smartphone e tanto o Android como o iOS ele vai estar disponível para esses casos que ocorram. Agora, vindo para a questão, né, da CNH, atualmente o preço para tirar a CNH está em torno de quanto? Hoje em torno de R$ 1.700, R$ 1.500, depende de cada CFC, que são as autoescolas. Certo, para veículo? Pois é, para veículo, geralmente ela é feito um pacote que é tanto 4 rodas como 2 rodas. 2 rodas, 4 rodas, certo. Então, geralmente a turma está optando pelo pacote logo com 2 e 4 rodas, sim, que dá em torno de R$ 1.400. É uma diferença pouco. Quando você vai tirar 2 rodas, o trabalho é quase o mesmo, porque engloba todo aquele serviço da autoescola. E sai em torno aí de R$ 900 mil. Então, preferível que se faça logo as duas. R$ 900, né? R$ 900. É, você falou mil, assustou todo mundo. Não, né? R$ 900. Foi na retificação. É. Diretor, mas ainda tem aquelas divisões, a categoria motorista A, B, categoria B, C? Tem. Hoje a gente tem a categoria A, que é 2 rodas. Aí vem categoria B, para veículo leve. Certo. E vem C. E foi bom tu tocar nesse assunto, porque agora quando tu vai renovar da C, D e E,
você tem que fazer o exame toxicológico agora. Certo. Entendeu? Porque esse exame é até um pouquinho salgado, em torno de R$300, mais ou menos. Então é. Você é em algum local credenciado lá mesmo? Tem umas clínicas credenciadas pelo Detran, que a gente faz o sorteio, ele é feito um rodízio. E é direcionado aquela pessoa para aquela clínica para que se faça aquele exame, para ele estar habilitado. Antigamente você só renovava, fazia o exame médico, exame de vista, e estava apto a dirigir nessas categorias, C, D e E. Agora não, tem um exame toxicológico, que a gente tem acompanhado muito, muitos caminhoneiros estão utilizando. Antigamente usava aquele RBIT, né? Para todo mundo não, ou só para os projetos pesados? Não, para todos. Para todos. Todos. Pronto. Porque quando se tem a categoria C, D e E, já é um tipo de transporte já que requer uma certa transporte passageiro, transporte de cargas. Então tem que ter esse cuidado para ter o exame toxicológico em mãos, para que seja feita a renovação da carteira. Sim, aí o senhor estava explicando os motivos pelos quais passou-se essa exigência agora, né? A questão dos caminhoneiros. E... Isso, exatamente. Porque eles estão utilizando agora a cocaína. Sim. A gente tem acompanhado bem. E outros tipos de droga, né? Pra... Fora aqueles medicamentos, isso, os famosos rebites. Exatamente. Então, hoje nas estradas, o que a gente vê de acidente, e quando vai se comprovar, está sendo utilizado esse tipo de substância toxicológica. No caso. São quantas habilitações que o Detran faz em regra, em média? Em média, 4.500 a 5.000 mês. Muitas habilitações. Muitas habilitações. E a prova ainda é difícil, doutor? Continua mais rígida, né? Continua. Cada dia, porque a gente tem observado o trânsito hoje, não dá para se colocar pessoas e, como se diz, feito aí de qualquer jeito, certo. Entendeu? E cada dia o Detran tem essa preocupação de estar. Fechando um pouco o cerco em cima do usuário que está tentando ali tirar aquela tua habilitação. Ainda é uma prova escrita mesmo? Ou já tem, é... ainda tem um provão, ainda continua do molde antigo, só que mais rígido, o código de trânsito vem se adaptando à realidade hoje em dia. Isso aí. E aí vem fazendo esse aprimoramento em cima dessas provas, dos testes. Eu lembro que quando eu fiz, é um fato curioso, né? Tinha muita gente que tinha muita dificuldade na prova escrita, né? Uhum. Principalmente o pessoal do interior que dirige muito cedo, dirige até o carro de lado, com dois pneus. É, mas na prova escrita eles tinham, e só ia para a prática passando pela escrita, né? Porque tem essa questão. Antigamente tinha uma tradição que você aprendia a dirigir com 12, 13 anos de idade, né? Era uma realidade. Que hoje é outra realidade. Hoje o pai já tem aquela preocupação de não entregar o volante do filho, até porque ele é penalizado se ocorrer. Se algo acontecer, né? E mais assim, as cidades do interior, onde a fiscalização era mais difícil. Aqui na capital, nem tanto. A gente vê mais, a gente via muito mais questão de interior mesmo, cidade mais que a fiscalização não chegava lá e era solto ali, como diz a história. Mas é um trabalho realmente muito... árduo ali no Detran, essa questão muito, da habilitação. Né? E a gente tem que ver que hoje em dia a questão do Detran, o nosso diretor-geral, doutor Arão, ele tem intensificado as blitz nas cidades, a questão da alcoolemia, que hoje, graças a Deus, está mudando a realidade. Hoje já se vê o condutor pegando táxi, ou então levando alguém que não está ingerindo bebida, porque o transtorno é muito grande. Para quem tem a habilitação hoje, ela é caçada. Uma questão da alcoolemia e, desculpa, caçada não, ela é suspensa. Suspensa, né? E aí tem toda aquela burocracia, você tem que fazer uma reciclagem, aquela questão toda, e você fica inabilitado de estar dirigindo seu veículo por conta de um final de semana. Você ingeriu, que a tolerância é zero, você ingeriu bebida, podendo ter pego um táxi ou alguém pudesse ter te levado. E por conta disso, o transtorno é muito grande para quem insiste em beber e dirigir. E aí nós temos a questão, quem tem a CNH tradicional para tirar a digital, obter a digital, como é que ele faz? A CNH digital ela a realidade hoje, que como você falou no início, a partir de janeiro, o Denatran colocou o Piauí na programação. Sim. E que no mais tardar fevereiro, que é o prazo final, para todos os estados do Brasil estarem já com essa realidade funcionando. E você tem que fazer um cadastro no site do Denatran, como eu falei antes. Certo. E aí você consegue baixar essa CNH de forma digital. Lembrando que a impressa continua valendo. Certo. Não tem aquela correria, agora eu vou correr para o Detran que eu tenho que mudar a minha. Entendeu? Não, continua o mesmo molde de sempre, não tem aquela
porque ele corre e corre para saber como é que eu vou proceder. Essa é uma opção do condutor. Ele tem uma opção na mão de que, se ele preferir, quando ele perder a carteira dele, ele pode ir também pedir a segunda via dela impressa. Sim. Entendeu? Mas se não, como hoje praticamente 99% da população está utilizando hoje um celular, um smartphone, então fica bem mais prático você solicitar uma segunda via pelo smartphone. A periodicidade do diretor de uma CNH, eu lembro que antigamente era um período longo, 10 anos, né? É. Hoje a periodicidade são 5 anos. E aí o cidadão deve ficar atento também, que é outra cultura do brasileiro, pega a CNH e não hora. Olha, né? É. Você fica com ela no bolso ali, só mostra quando é parado ou solicitado. E quando lembra, está em cima da hora ali, quando está viajando, aí cria aquele corre-corre, chega no Detran e quero minha CNH hoje. E lembrando que tem um prazo de 5 dias para que a carteira seja confeccionada. Então, lembrando que para não deixar para a última hora, chega lá solicitar, principalmente essa época de feriado, que se aproxima, as pessoas se lembram do documento, vai dar uma olhada e está vencido. Aí quer correr e receber no mesmo dia. E, nesse caso, o Detran, como a demanda é muito grande, em torno de 5 dias ela está pronta. Então, vamos chegando aqui ao final desse primeiro bloco. Diretor de habilitação do Detran, Sandro Alves. Em seguida, vamos continuar, então, chamando a competente equipe operacional para que coloque no ar o intervalo institucional. Em seguida, vamos continuar falando aqui de CNH, do Detran, das leis de trânsito, com o diretor de habilitação do Detran, Sandro Alves. Intervalo institucional. Em seguida, voltaremos. Telespectador amigo, estamos de volta com o programa Palavra Aberta, TV Assembleia 16.1 em HD, em alta definição, rede mundial de computadores, tvassembleia.org. Na Sky, também em alta definição, é o 316.1, na NET, canal 7, e a reprise do programa Palavra Aberta para o telespectador que não tem a oportunidade de assistir ao programa ao vivo nesse horário de 14h30. A reprise é às 10 horas da noite. A produção de Débora Rocha e Márcio Gleu. E mostrando aqui, apontando o Outubro Rosa, contribuição da TV Assembleia para essa excelente campanha, né, de combate ao câncer de mama. Então, durante esse mês, os jornalistas da TV Assembleia, nas entradas, na programação ou mesmo nas reportagens, estão usando aqui o símbolo rosa da campanha Outubro Rosa. É esse canal institucional abraçando também essa campanha valorosa que vem sendo desenvolvida aí em todo o Brasil, e aqui no Piauí tem uma campanha sistematizada e uma campanha forte. Para você que está chegando agora, nós estamos falando sobre a CNH digital e também as ações lá no Departamento Estadual de Trânsito, no Detran, para a retirada de habilitação, primeira habilitação ou mesmo uma segunda habilitação. O nosso entrevistado, Sandro Alves, diretor de habilitação do Detran Piauí. Diretor, agora no Detran era comum encontrarmos aquelas imensas filas, mas o trabalho agora está sendo sistematizado, né, em todos os setores. Você responde pelo seu, pelo de habilitação, para bem melhor atender ao contribuinte, né? Isso, uma das preocupações do nosso diretor-geral, doutor Arão. Hoje nós temos pasta para cada, por exemplo, o diretor de habilitação tem o diretor de infrações, certo. Diretor de registro, que é o licenciamento do veículo. E cada pasta responde para não ficar aquela tumultuar, entendeu? Certo. Então cada um fica responsável para resolver aquela demanda. Por isso deu uma agilidade bem maior para o usuário. A questão também da informatização. Hoje foram instalados, tanto na sede como nos postos, a questão daqueles totem, que você chega para ter a impressão de um boleto mais rápido. Então, a preocupação do nosso diretor-geral é que o usuário demore
pouco tempo lá naquela sua demanda, porque o Detran há muito tempo, quando eu era criança, a gente tinha aquela imagem de dizer hoje é um dia perdido, que eu vou lá para o Detran, né? Então hoje a gente está dando essa agilidade e utilizando também a questão, uma notícia até de primeira mão para vocês, a questão a gente está mudando o sistema também do Detran, que é que ainda existe aquela história, o sistema caiu. Sim. É, você chega lá, sim, o sistema caiu. Então está o governo do Estado. Agências bancárias. Isso, exatamente. O governo do Estado, o governador Wellington Dias, sensivelmente liberou um recurso de 3 milhões para a ATI, que o Detran, o sistema é atrelado à ATI. Então está tendo, vai estar fazendo uma modificação. E eu creio que nos meados de novembro até dezembro esse sistema já tenha migrado para o sistema novo, para evitar essas falhas e vir com maior agilidade. Presente de Natal para o contribuinte. Isso, exatamente. Diretor, com relação, o senhor falou do posto de atendimento, são quantos postos aqui em Teresina? Em Teresina nós temos 6 postos. E hoje ele funciona numa demanda bastante grande. A gente, certo, às vezes pensa que não, mas se você dá um pulo ali na ladeira do Uruguai... Eu conheço um, não sei se está funcionando, que é o do Francisco Trindade. Continua, né? continua ali, ali na região do Marquês, ali é aeroporto. Aeroporto, fica mais para aeroporto. Tem ali o shopping da cidade também, que é próximo ao Troca-Troca. Então nós temos espalhados aqui, tem no Odisseu, na CN Motos. E você hoje tem essa agilidade, não está concentrado só na sede. Certo. Então, dependendo da tua zona, você ganha tempo de estar resolvendo aquela demanda. E interior também, a gente tem viajado muito, vendo a realidade, a própria troca de equipamentos dentro da realidade hoje, que a gente vê que o país e o Piauí não pode deixar de ficar de fora, a questão do investimento, a questão de custo, está tudo reduzido, mas dentro daquela possibilidade, o nosso diretor-geral, o doutor Arão, tem conseguido alocar alguns recursos para minimizar essa situação que está ocorrendo hoje, de uma forma geral. No estado, no interior, está presente em vários municípios? Vários. Né? Hoje nós temos 4 regionais, que é a Parnaíba, a região norte, Parnaíba e Piripiri. Sim. E região sul, Picos e Floriano. Então, são as regionais. Chamava o Ciretran ainda, Ainda chama ainda. A gente chama hoje as regionais. Certo. As Ciretrans, elas são as menores que ficam naquela cidade, tipo Altos, Campo Maior, e vai, aí ela agrega com aquela regional daquela região, entendeu? Certo. Inclusive, com hoje também, na gestão do doutor Arão, ele criou a questão da Banca 2, Banca Examinadora. Antigamente só existia uma, que ela era uma banca fixa, que ela tinha já data pré-determinada, e o usuário só tinha aquela opção daqueles meses. E hoje, com a integração dessa Banca 2, a diretoria de habilitação, nós fazemos uma pesquisa e ver que região está precisando daquela demanda. De repente, Picos aumentou a demanda e a questão dos examinadores não estão dando conta. Então, a gente manda uma segunda banca para se unir àquela primeira, para dar uma vazão maior dos exames. Então, isso também é uma inovação na gestão do doutor Arão. O senhor falou na questão dos exames e as provas práticas são realizadas onde atualmente? Ali no pátio mesmo? Ali naquele pátio. Albertão ali. Isso, ali na Gil Martins, ali no prédio Davi Solano, que fica naquela esquina, e são feitos os testes práticos lá. Tanto carro pesado, no caso acima de 4 rodas também e 2 rodas. Então são feitos lá. No interior também tem uns locais pré-definidos, por exemplo, Picos, tem um local... Certo. Que fica lá ocupado para todo final de semana ou toda semana ser feito aquele exame já fixo naquele local. Quais são os horários? Os horários sempre pela manhã. Aproveitando que o clima está melhor. Aproveitando que o clima aqui, quando dá meio-dia, a gente tem que já estar se escondendo porque o sol é pesado. Mas até meio-dia e meio, 1 hora da tarde, funciona. De 7h30 da manhã até 1h30 da tarde são feitos esses exames. A prova prática, obrigatoriamente, tem que ser no carro da autoescola ou pode ser no carro particular? Não, obrigatoriamente no carro da CFC, que é a autoescola. Obrigatoriamente. Porque antigamente, eu na minha época, que eu fiz tirei minha CNH, eu fiz no meu próprio veículo. Certo, tinha essa cultura. Tinha essa cultura. Não vou revelar a minha idade, mas já passei aí dos 40. Mas eu, na minha época, eu sei... Já tinha uma certa convivência com o seu carro, então era bem mais prático, né? Exatamente. Então você chegava lá e fazia tudo. Hoje não, hoje você faz, tem a questão das horas-aulas, você faz todo
aquele exame junto à autoescola e naquele dia ele fica agendado, tanto o examinador como o aluno, ele fica já disponível aquele carro da autoescola para fazer aquele exame no horário determinado também. Baliza o percurso? Baliza o percurso. E temos outra novidade também, você falou agora em baliza e percurso. Nós estamos implantando também, eu acredito que no início do ano, a telemetria. Certo. A telemetria hoje é uma realidade de alguns estados e o Piauí está implantando isso. O doutor Arão também já está aí na fase final para implantar. O que é a telemetria? Hoje você está no seu veículo, ou no veículo da CFC, mas não tem gravado o áudio e o vídeo no que está ocorrendo dentro daquele veículo. Sim. E como a gente tem denúncias que existe tanto o aluno querendo corromper o examinador, como o examinador às vezes querendo, e fica naquela troca de farpas, e com isso vai acabar com esse disse-me-disse. Ser gravado o áudio e o vídeo, e nós lá da diretoria de habilitação, como a diretoria geral, vamos poder acompanhar em tempo real aqueles exames feitos naquele momento. Só se acertar com antecedência, mas dentro do carro não dá mais. Aí dentro do carro é difícil. Está complicada a situação. Realmente é um avanço. Diretor, o senhor falou nessa questão tecnológica, eu lembrei que as pessoas às vezes não entendem que o Detran Piauí é regional, todas essas decisões é departamento nacional, né? Isso, que as unidades do Denatran tem que cumprir. E teve um tempo de uma polêmica de um simulador, né? que as autoescolas tinham que ter, que era caro. Como é que ficou a questão? A questão do simulador hoje, ela está com algumas pendências judiciais. Alguns estados entraram contra o Denatran e pedindo a suspensão e está a subliminar. Certo. Então a gente está aguardando ver a questão até serem julgadas todas essas liminares, para que o Denatran se posicione de uma forma de dizer, agora é a partir de hoje, está encerrado, esgotou. As autoescolas chiaram muito, né? Chiaram, porque é um custo alto e eles têm que reclamar mesmo, puxar a sardinha para o lado deles. Mas para o aluno é bem mais prático hoje, é uma modernidade, né? Que a gente tem que ver que o avanço da tecnologia está aí para isso. Então, se algo vem para beneficiar, eu acredito que o Denatran não tenha feito um estudo qualquer para colocar um produto desse no mercado. Então, deve ter feito, com certeza, um estudo minucioso e viu que aquele equipamento ele é apto até melhor do que talvez você está dirigindo um carro na rua, fazendo um exame e perde muito mais tempo. Você está aí se deslocando, de repente você chega lá, faz aquela quantidade de horas, as 25 horas aulas e tem toda uma estrutura como se estivesse dentro de um veículo. Hoje é todo tecnológico. Então eu acredito que nesse até início do ano, mais ou menos, essas liminares já tenham se esgotado e a gente tem uma definição já para saber que rumo a gente vai cobrar das CFCs. Diretor de habilitação do Detran, Sandro Alves, muito obrigado pela sua participação. Também está no Outubro Rosa, né? Isso, estou aqui lembrando do Outubro Rosa, né? A questão do câncer de mama, que é uma realidade hoje, nós não podemos deixar para depois. Tem que ter essa consciência de fazer o exame de mama, tá? Quanto mais rápido, mais precoce, a gente ter uma cura desse mal. Quero dizer que o Detran está à disposição, qualquer demanda que tiver, a gente tanto pode avisar como estamos à disposição. Muito obrigado mais uma vez pela sua participação no programa Palavra Aberta. E o programa Palavra Aberta de hoje, na produção de Débora Rocha e Márcio Greu, fica por aqui. TV Assembleia 16.1 em HD, Rede Mundial de Computadores, tvassembleia.org, 316.1 Sky, NET Canal 7. Aguardo você amanhã, 14h30 da tarde.